Olha lá, tá na boinha já. Ó, e é mão, hein? Olha. Ó. Aí, ó, zaiudinho, ó. Falei? Lá, minhoca. Minhoca. Aí, rapaziada, ó. Aqui na Repê de Monte Prazível, ó. Tá tendo já os carazinhos, ó. O pessoal conhece muito por zoiudinho, cará. É, aqui é um pouco. Essa beirada aqui é um pouco mais fundinha. Aí mais pra frente já afunda mais ali, ó. Peguei. Quer levar ele? Não. Vim pra gravar o vídeo só. Não... Pescar e sortar só. Rapaziada, bolinha ali. De colete, tudo certinho, nem para. Ai, patroninho tá roubando. Esse é a isca pra tucunaré. É povo. Agora eu tenho 73 anos. Olha o tamanhozinho. Aquilo que eu perdi que era tilápia mesmo.